Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo falaremos sobre mais um lote de viaturas Guaranis que foram entregues recentemente ao Exército Brasileiro, aumentando as suas capacidades logísticas e de transporte de tropas. Mas antes, se gostar dessa matéria, deixe o seu like para ajudar a recomendar para mais pessoas. E caso não for inscrito, inscreva-se agora e também ative o sininho das notificações para não perder notícias diárias. E também não deixe de visitar o nosso canal no Instagram e no Facebook. O link eu deixarei aqui na descrição para vocês nos seguir. Nas últimas semanas, o blindado Guarani foi citado em vários meios de comunicação, tanto pelo Brasil como no exterior, através das retaliações que o Brasil sofreu da Alemanha, mas rapidamente superou com a nossa indústria bélica brasileira, mostrando as suas grandes capacidades e desenvolvendo seus próprios componentes, podendo deixar de lado esses componentes alemães. E outra notícia que vem repercutindo bastante é a venda desses blindados para a Argentina, sendo cerca de 156 unidades com uma possível transferência de tecnologia, pouco necessária já que o Brasil é um país vizinho e não tem oceanos para navegar para a entrega desses blindados. E aqui no Brasil, a produção continua em massa, com várias viaturas sendo entregues aos comandos militares pelo Brasil. Recentemente, o Comando Militar do Norte recebeu 4 viaturas nessa semana, sendo que ainda é esperada a chegada de mais até o final desse mês. Esses 5 novos blindados irão fortalecer as frotas e aumentar as capacidades operacional do Comando Militar do Norte. A possível aquisição dessas viaturas foi possível graças ao projeto do Guarani, que é um projeto estratégico do Exército Brasileiro em várias parcerias com várias empresas nacionais. O objetivo do projeto é modernizar as organizações militares de infantaria motorizada e mecanizada e também as de cavalaria mecanizada. Essas viaturas são equipadas com tecnologia de ponta, tais como visão noturna, telemétrico laser, computador balístico, além de outros avanços. Esses recursos irão aumentar as operacionalidades do Comando Militar do Norte, e essas viaturas também possuem um sistema de armas e de comando de controle, o que pode contribuir para aumentar a capacidade de prontidão e de defesa no território nacional, mostrando o quanto o Brasil está avançando no termo de blindados de transporte de tropas e também de carro de reconhecimento e combate. Qual a sua opinião? Deixe aqui seus comentários. E se gostou do vídeo, deixe o seu like. Caso não for inscrito, inscreva-se agora e também ative o sininho das notificações. E até o próximo vídeo.